Gente, depois desse almocinho bacana, gostoso, né? Eu vou lá fora agora no meu jardim, que eu vou molhar minhas plantinhas, prevenção da cochonilha, porque com esse tempo seco, elas invadem a planta, né? Não tem como elas invadem. Então a gente tem que manter sempre molhado o jardim, molhado as folhinhas, né? Para elas não conseguir pregar na folha. Então eu tenho aqui uma água, minha filha até falou: mãe, quando você for molhar as plantas, molha com a mangueira. Mas não é questão da água, a questão é porque essa água é a água da máquina, né? É a última água do enxágue que tem o amaciante. Então eu gosto de jogar essa água, que fica uma coisinha lá, né, nas folhas. E dá certo, sempre deu certo aqui. E aí eu jogo essa água, então não é porque é pesado ou leve, é por causa que é a água da máquina que eu guardo ali para isso mesmo, sabe? Então bora lá que eu vou molhar minha plantinha e eu até podei a minha laranja, dei uma podada nela, porque ela tava com os galhos mortos, né? Os galhos estragados ali. Então você tem que dar uma vitalizada na folha, na planta, né? Para ela ficar mais forte, tá? Cheguei, gente. Cheguei aqui. Ai, minhas plantinhas. Bom, vamos lá, vou mostrar para vocês. Com licença, meninas. Com licença, não quero quebrar vocês. Tá bonito, né? Ah, eu amo essa daqui. Olha que linda. Pera. Ai, minha luvinha. Eu joguei ela aqui no jardim porque quando eu coloquei minha roupa hoje, tirei meu pijama, tinha uma aranha na roupa. E aí eu joguei com a. Ela ficou na luva e aí eu joguei aqui. Ah lá, gente, tá vendo? Ó, as folhas. Olha, eu tive que cortar. Ó lá no fundo, ó. Foi obrigada a podar, né? Ela tá com as folhas feias. Então você tem que estar tá ajudando, né? Tive que podar. Olha aí, ó, tudo podado, ó. Tá vendo? Tudo cortado esse estoquinho, ó. Eu já cortei. Falta mais alguns para tá cortando ali em cima, ó. Aquele estoco ali, ó. Hoje eu vou pegar ali minha tesourinha e vou cortar ali também. Gente, eu cortei lá, podei. Olha essa daqui, olha a podridão que tá essas folhas. Tá triste, né, pessoal? Ó, por cima como tá bonita, por cima, né? Por cima é uma maravilha, uma lindeza. Aí você fala: nossa, que bonita! Vai cortar? Vou cortar. Olha aqui, ó. Tá vendo? Não nasce nada. Ó, as folhas novas ali, ó. Tudo morrendo. Ali, ó, já deu mais uma respirada. E é isso. Agora eu vou molhar, jogar minha água, vamos ver se dá certo, né?